challenge you to do it. In any way that you want to worship God. Hallelujah. That moment of beauty. Yes. The glory. Revelation to God. No greater than your worship to Him than any time. Amen. It feels good. Hallelujah. Yes. You go in your car and you have that moment. Glory. Find you for a stop. Hallelujah. And worship God at that time. Glory. That 5 minutes or 10 minutes. Praise. That's how awesome God is. Hallelujah. Praise. How to tell me him up from whom I did tell him. And you tell me that one. I love him. Amen. Or to pay him up for you, I love him. And I want to know that they were two or two days. Tell us in Bible. And I have to know that you tell him. Or no, I love him. Não me dou como é lá no alto lado. Aleluia. Não te falta na traia. Na pita. Grace. Falta na maia e lá no agudo. Aleluia. Pai, eu não te vou entender. Glória. Eu vou. O terreno. Pai, eu não te falo em novo. Não, não sei lá. Aleluia. Ou não, eu te nata. Na tua filha e tua irmã. Grace. Pai, eu te vou. Não, cura, né? Aleluia. Pai, é tua. E tu mal e a te ir. We thank you so much of this awesome morning that you gave to us. We worship you. Yes. From our hearts. Glory. And we give you honor and praise in your name, O Lord. Because you are so good. Glory. In any way that we ask you for. Praise. And you in answer to us. Hallelujah. And I praise your holy name. Glory. Give us the hearing so we can hear you this morning, O Lord of God. My petitano y lo pio se ye pio ma. Se ye pa manino ye mato lo upu. E po lo pola ina yo mato tari tari tu. We know the matter of our Lord every year. Glory. Our eye and my toes, but my love say your matter to me. Glory. Ya to him, my love, power, tongue, my love, my love. They got to go in there, say, oh, my mind. Hallelujah. Let me hear you on there, pure. Say, if I'm my love, see, I take. Glory. If I go, say, that's here, and I tell you, Lord, oil. Let me hear my love, tell you, ya to oil. Let man, my power, and I, your tongue, and I lose my tongue, my love. And I lose my tongue, what? And also the way you need my total. Hallelujah. Hallelujah. You are now oil, my choir. Great. On the power of your tongue, not my total. Glory. In all swap by Jesus. Amen. Hallelujah. Prepare the tower. I have said to my child, you still need to on the come up. And my God, you're there too, I live with my new shoot now. Then you've been told us that God loves a lot to his people, but somehow man died. We asked God to revive her, but she didn't come back. I'll do tomorrow where there was some talents and Falcon and Faya Treatment. Faya Treatment. You're able to tell it. But you're Baba, I eat a tour. If so, Swanny, you don't know. If so, Swanny, you put your maintenance. Or no. You're a poor year tell. We're more to see a map tell. Or no. Why don't you know? Our life, I'm old to me, I'm not yet old to my mother. Or my father, go to mom. It's an attack, it's a bad man, my love, my thing. Lay, a piscine. But my boy, you're left to wear off. I'll lay, what is, whatever you put for man. I don't know, Taba. I have a lot of Taba in Kalamu, in Kalamu, or in semi truck. Poor girl in my own, me a lot of Taba in it. He left a meal Taba with a truck. Oh, can you give me my whole power? Come on, oh. Man, I'm not. I'm
O que é que é? É uma caricatura, é uma cultura ilegal. Aí, é que se o piano ou o tabito, ele está na capa e a cultura não é bem, não sou como no nome. Leia. A primeira tua, ele era o humano, nem o meu matar o pia, ele não foi tão bem. A primeira tua, ele era matando. Algo é pai a tabito. Pai é o trabalho e a tabito. O que pai é só ainda. Can you imagine that word? What's for you? Oh, the fire so I know you open my and let my fire not the same or not for your toy. Yatan. And then fight. To a part here, such a battle on the land. In about 2 months over there. But I think the tobacco I love for your network. So as God loves you. He loves me. Are you ready to meet your Creator? We do not know when death will come to our. Tell me, man, my power, come up, pass boy, in the middle. They don't allow the fear of failure. All now, I live by two sides of my tail. Yale, rotato, wallam, rotato, so you go. The long tail along the field. Relatando o colopilismo. Vai vai no colopilismo. E que tino vai é colar e ninguém vai é o colopilismo. Aleluia. Batuça é ele é tua. Grace. O batuça é ele é tua, ele é um milho, sou um milho. A peca, e não é papel. Olha, ele é lá, ele é o colopilismo. E papel é nóis. Ele é que tem lá o colopilismo, ele é lá, é papel. Aleluia. Olha, ele é tua, ele é pastor. Olha, eu sou tua, meu amor. E para que eu lá, eu me arraquei lá. Eu estava até ali, até o batalhante do tal. Aí, mapa o qual ele o pulo na outra, vai a sofá. Lá são uma natureza do outro. Aí, papai, a Maria aqui, a outra, vai a sofá. É o meu pai, vai ele na caluna. É o meu pai, vai ele, está na outra, na caia, na estupro, mãe, a sofá. Simple reason that he wants to serve God earnestly. How a simple reason? A simple thing of fear that you might have found that. Find your money to. If a money to, you can find your soul. It never ends. It took my heart oil land at the passing city. You are telling you, look at Israel, all of you. O falando é estou tendo que matar Jesus olhando o tabuta, você vai? A letra do nome tabuta, ele pouco uma sasa ao lado. Pedir a sua história. Leve isso e pai o homem já tá. Aquele Ele tudo sobre na todo o mundo. Ela é ele o punai ou te fazer eu amo sala e não rolo peito ou te fazer que ele muito por o iluma te mata por ele não lani por mata leão ou por ele fazer lama é tão malha. Olha aí a teia de tudo o amor falou. Olha a pamaninha. O apoio dele, o ia ler tão ali, tão até nem o tal, o pessoal. O Lona tua. O aí, esse tal a ver, ele tem de oasso, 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 ele tem de oasso,
I am a natural person. Although if I get it, if I get it, it's Lord, it's a lot, or on some time, or on a mere time, or on a Jesus, money, let two or later come together. But by taking a night in Pesalam, at a low end by Marusia, a young man pay a money. The Talaboy lay a Jesus in Tapestuma Lima, in the Talaboy. Very much. Well, one of the Talatia to do it, who could have a mind like Oto, or don't put you to Tom Yatel, while put you at Oto. Why are you in a way to be up? A very small in power. Or who could have a mind like oil in a telephone, but tell you, I am not nothing in a room of Tanam and the resource and they tell you. Or by the tunnel to buy a twig or run it to come up. Mana tu nak tulis apa yang mana tu? Epa orang nak cerita, emak payah nak cerita, ayah nak ini pidi. Ayah nak cerita nak tu ia mau tu dibayar. Malah tu tahu ini tu ia som. Awak upu umsa, apa ni? Tiolai mau bola. Elle est là, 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 I have my own talent. Let your mind, you ain't by God, but you tell what. Or make our way, you know, so you form the world. You ain't down the swap already, you know, open time, you take your mind. I want you in my home for my sister. Honey, oh my lord, you honey, darling. But how do you know me at your own, my darling? Eu vou ver como ela se ele me sim. Yes, yes. Leia aí. E é pai logo me acha. Quando ele vai o seu cara aí se aí daí a apa e aí é só os pais. Você vive vindo no porto e não ia falar. Ou você vai lá e você se atalata. Ele tem todo mundo lá e você fala, água e ele é tudo, é só só. Lá ele deu a lá e é papel e lá e vai sal. É te manda, é bato e no mole, é tudo ou não. Olo o manato e o pana. Olo o manato e o pai. Olo manatu ya te oe la baia. Ina I papeo na tukua e lo tangata. E tu inati moleri. Aere I o mai li baba a mole atu. Mo oa I o pe salamu. O ke mi huma aia wai ai. O le pe munga oa jesi ne ha. Le tua, le tua, le tua. O le tua manna a pipa a lungu I mele la lula. Alela ata lai lan baba ai I le tua. Lolo pina nga. Awa po ya pai tau ni tau ku tu su lolo. Maka kia le ne no oye kana. Ai no sala mo pa maoli ma tu na tu lo no le li wa ni pa maoli le. Pa tu solo ta to lolo ya lo pilima pa tu solo ta to so tu mo lo to lolo. Ila tata. Ai se vale, ela foi eu logo. Até me curtia e ele aula lá, o levo mouro o tata. Que nem a namade. Nela que eu foi isso que mata. Pera no bom, pera aqui, pera tua, pera ano, pera aí mo. Aqui é eu que eu falo, meu mãe. O malio se sofre, o malio se tinha lá.
Alebe ka we ya to e ma u le so tuo. Ye e ta pe na ye te mi ni. A o mo bu mo bu. Amen. Amen. Ma mai no pe salam. Ye e pa mo e mo e i le tuo. O si ni nao. Ma to la u. Ye e pa mo e mo e i le tuo. Ora ta ora poi quel pittore ia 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 fa come na un quel salamo ora ne ile ni ia sa e se me ut patta di salia ora ia o e lo po blando pa mo mo your only hope is God. That's your only hope. If you have God in your life, there is heaven up there. He will guide you up there. If you want to go by your own way and live the way you want it, I'm sorry, my friend, to tell you the truth. You're not going to be there. Unless you have Christ in yourself, in your life, and walk the walk that he takes. And I'm going to tell you, for surely you're going to meet him. He's going to say, hello, my friend. Welcome. In heaven. I found no law. I go to war with Lucy. I'm telling you that it's a pen I lose a poor law. Only ask you now, but you never saw it, but you cannot tell me. You know what? And if I am in a man of King Ali, only one of the fight is Sandy. It's a law. Or you have to pass to you. The end mountain law. Or famine. Or a famine. A yay famine. Or famine. A yay famine. Or let Mountinor and I have to urge you to share a woman. Right away, you are going Mountinor. Famine, you know it. Sound you have in all the papa. Or not a famine boy in that too. So they know you have to work with him in telling me to say that I tell you what in that rock hole is to what you have to work. That's what you have to do. Some other people will talk to me, how can you be there all the time? I feel my whole life in another room. I feel my whole life in that monopoly. Only God. Only God. Man, you must know it will matter to God. But man, what will it do? That's all I'm going to hear to him. If I don't know here, what do you want to do? Or there are two more of them more. Then we pay on the year, but man, what do you want Olo ya yi pamoy boy. Pala la na mo tana ta. Ole ko ta wo ba ngan ni le tana ta le. Be mai ye la ga it mai ya ta yo so tu la ko mo. A won dei pa mo mai na o. Ke ba. O ke pa lo mo la ba o ke na. O ke le na mo na wa o la ba na. Apenas foi lá no outro. Creio que ele me deu para lá pedir. Apenas não está tudo bom. É que o que eu ouvi não é só que a cor do teu meio teu, de forma natural. Right. Sei bem, bem aí no ouro. Que não passa aí ele é tua, ele é tua, lama lama. É peça. Olha lama lama, tanto. Your fellowship with God is very, very important. Que tira com ele? Ai, cara. Eu mais não leio.
Bolé, aí, não estava calendo, não estava calendo, ela se queria acabar, né? O fio só. O papel, né? Ele vai mal, eu lá, eu vou. Eu lá, ele, eu vou lá, ele, eu sei, eu não vou, eu vou acabar, não. Mas não mude. O mali, ele vai ficar uma tamia tudo, ele é tudo. É só só animais. O ar é o lamele. É com o fogo no processo. Pau leão, marcia na luta na cá. Aí vai pá. Só tu lida. Aí vai pá. Vai dar um dos pães. Aí me dá o dinheiro, vai pra Rússia, ele é tu, ele é tu. Então a mamãe saiu no luto. É o teu papai com ele, isso também está. Essa mãe falou, sabe o que ele não fez? É o meu lado, o meu lado, o meu lado, o meu lado. É aquilo que não pode fazer o vinho, vai ler se aquilo, é mal. Não é mal, não é? Rota lá, depois eu vou afinar lá em Marro. Mas dia, agora mais uma volta tem que ter ido aí com o listo, não. Algo é para ele mesmo, então não faz mais que ele. Mas vai para ele. Para mal, assim, a mão é boa. Amém. Não está aí. Amém. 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 Amém.